Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Projeto Root. Eu sou o Diego Costa, administrador do projeto, e hoje nós faremos a instalação do sistema operacional utilizando o pendrive criado no vídeo anterior. Então, beleza, pessoal? Hoje nós faremos a instalação do sistema operacional Microsoft Windows com a ferramenta que nós utilizamos no vídeo anterior para gerar o pendrive com o Windows 10, tá? Então, nós utilizamos um pendrive bootável para fazer a instalação de um sistema operacional Windows 10. E hoje nós vamos executar essa instalação. Nós vamos utilizar o pendrive para fazer a instalação em um computador real do sistema Microsoft Windows 10. Antes que vocês perguntem, esse vídeo é um vídeo que mostra para vocês o formato que eu utilizo de instalações. Quando vou utilizar sistemas Microsoft Windows, eu utilizo dessa maneira: eu crio um pendrive bootável e faço a instalação. Uma das dúvidas que o pessoal acaba tendo diversas vezes é se esse pendrive criado eu posso utilizar em outros sistemas operacionais. Sim, como eu falei anteriormente, nós não vamos criar um pendrive bootável com o sistema que foi instalado naquela máquina. Foi utilizada uma instalação genérica do sistema operacional Microsoft Windows para que justamente não se tenha as informações do computador que foi gerado o pendrive. Então ele não vai trazer as informações de registro, de autenticação, de licenciamento. Então ele vai trazer apenas a instalação. Isso é disponibilizado pela própria Microsoft já com esse intuito. Tem duas opções ali. Se vocês notarem, quando nós criamos o pendrive, ele tinha a opção ali para atualizar o computador que está gerando ou criar uma mídia. Então, quando tu cria essa mídia, ela é genérica, ela não leva informações daquele computador que está gerando aquela ISO ou aquele pendrive para um próximo. Então, ele gera apenas o sistema de instalação do Windows 10, no caso. Não se preocupem, vocês podem fazer normalmente esse procedimento para instalar em outros computadores sem se preocupar com a questão do registro, da licença e tudo mais. Tá? Então isso aí é uma dúvida que o pessoal acaba tendo em função de tu gerar esse pendrive em outro computador que está sendo utilizado, que funciona, que está licenciado. Então é uma dúvida recorrente aí do pessoal. Tá? Então você pode gerar em um outro computador esse pendrive e instalar em diversos computadores, não tem problema algum. Não vai ser considerado pirataria porque tu vai fazer o licenciamento depois da instalação. Então eu vou mostrar nesse vídeo como fazer a instalação utilizando esse pendrive, e vocês vão notar no meio do processo que existe a parte do licenciamento. Eu vou mostrar para vocês nesse vídeo justamente essa parte de instalação desse sistema operacional. Vamos para o laboratório então para realizar essa instalação. Já conhece a nossa campanha de financiamento coletivo na plataforma apoia.se? Não? Então acesse apoia.se/projetoroot e veja ali a nossa campanha de financiamento coletivo. Dentro dessa plataforma, nós temos ali alguns valores entre 5 e R$ 1.500 e nós explicamos ali algumas recompensas que são dadas ao pessoal que contribui. Então nós temos as nossas metas aí, onde nós temos desde custos com o site até a compra de equipamentos profissionais. Então, caso você não possa contribuir, pode fazer a divulgação do nosso conteúdo, clicando apenas em compartilhar no Facebook ou twittar quem tem conta no Twitter. Tá ok, pessoal? Então, muito obrigado pela atenção de vocês e até a próxima. Então, para realizar esse procedimento, eu vou colocar o pendrive que foi criado no vídeo anterior no USB do computador, vou ligar ele e vou entrar no setup e configurar posteriormente o boot para o pendrive. Se não, ele, se tiver um sistema operacional instalado, se tu não selecionar no setup, ele já vai entrar no sistema operacional instalado, caso tu tenha, tá? Então, primeiro passo, colocar o pendrive na USB, segundo passo, ligar o computador e o terceiro passo, entrar no setup para fazer a configuração. Então vamos lá. Eu já coloquei o pendrive na USB e agora eu vou ligar o computador. Então, ao ligar o computador, eu vou pressionar a tecla Del ou Delete para entrar no setup. Na sua máquina, no seu computador ou no seu notebook, pode ser outra tecla, tá? Então, no meu caso, é a tecla Delete que entra no setup. Todas as informações que eu passar para vocês agora, nesse caso do setup, diz exclusivamente a respeito
do meu computador. O setup vai variar para cada equipamento. Vocês têm que ter em mente que a técnica utilizada aqui, ela é genérica para qualquer equipamento. É que cada setup, cada BIOS, ela é feita de um fabricante diferente, e aí eles colocam então as suas perfumarias, né, as suas preferências ali sobre tema. No caso da ASUS, ela é vermelha com preto. O modelo, o layout da BIOS é um pouco diferente. Tem BIOS que são azul completamente, o layout, tem BIOS que são mais redesenhadas. Então vai diferenciar um pouco para cada equipamento, tá? Mas a técnica utilizada, ela é a mesma, tá? Então você tem que ter conhecimento sobre o que fazer dentro da BIOS, tá? Então você vai ter que entrar dentro da BIOS, dentro do setup, e configurar ela para o boot ser prioritário no USB, porque em geral ele fica para o HD ou o SSD. Então vocês vão ter que entrar no setup e configurar ele para o boot no pendrive criado. Então no meu caso eu tenho que ir na opção de boot e selecionar na opção de boot a opção para o pendrive bootável, tá? Então vamos fazer esse procedimento agora. Então notem que logo aqui em cima na tela eu tenho a opção de boot, tá? Então eu vou selecionar boot, vou ir até embaixo, porque ele fica lá nas opções de baixo do meu setup. E aqui vocês podem notar que eu tenho duas opções de boot, tá? Eu tenho a opção boot prioritário, a opção 1, ela está no meu HD, e a opção número 2, ela está então no meu pendrive. Então eu tenho que inverter essa ordem para que funcione o meu boot pelo pendrive. Vou selecionar aqui primeiramente o meu pendrive, e agora ele já inverteu a ordem, então ficou pendrive em primeiro lugar, em segundo lugar ficou o meu HD. Nesse exato momento vocês configuraram o setup de vocês para que ele consiga fazer o boot através do pendrive, tá, gente? Então nesse caso da ASUS, esse setup aqui todo colorido, ele é diferente talvez até do equipamento de vocês, mas procurem no setup de vocês as opções de prioridade de boot ou a ordem de boot. Então vocês vão verificar no setup onde é que está essa opção, tá? Então para cada setup é uma opção diferente, tá? Para cada BIOS, como queiram chamar, é uma opção diferente ou é um layout diferente da BIOS, mas procurem ali, vai ter a opção de boot. Depois de selecionar essas opções, tá, onde eu configurei ela, eu vou precisar reiniciar o computador para que ele então possa fazer a instalação do sistema operacional. Nesse momento eu não vou entrar em maiores informações do setup, porque eu estou pressupondo que vocês tenham já o Windows instalado, tá? Ou teve um Windows instalado e vocês queiram reinstalar esse sistema. Existem algumas opções dentro do setup que podem modificar se é para sistemas Windows, se é para sistema Linux, ou se é um Windows antigo ou recente. Então isso pode variar também equipamento, tá? Mas uma dúvida, inclusive vou entrar um pouco nesse detalhe, só uma dúvida que o pessoal tem é quando o computador ele vem protegido com a instalação do Windows, tá? Então tu não consegue instalar outro sistema a não ser o que veio na máquina. Então tem a opção de Secure Boot ou Boot Seguro. Então você vai ali, vai desativar essa opção e aí tu consegue fazer então a reinstalação, a migração ou a instalação de um sistema operacional diferente do que veio no equipamento, tá? Eu não vou mostrar aqui porque não faz sentido, porque o vídeo nesse momento é sobre a reinstalação de um sistema operacional Microsoft Windows 10, o que já vem configurado por padrão na maioria dos setups aí, já vem configurado, tá? Então é só vocês procurarem por Secure Boot ou Boot Seguro que vocês vão encontrar essas informações, tá ok, pessoal? Isso aí eu me lembrei agora porque muitas pessoas acabam tendo dúvidas no processo de instalação e é só fazer esse procedimento. Ou desativar para Linux ou semelhantes, ou ativar para sistemas legados, Microsoft Windows antigo, ou então deixar como Windows 10, que é o padrão que vem nos computadores já com Windows 10. Então vamos lá, vamos seguir o nosso vídeo. Então após fazer o procedimento aqui do nosso boot, eu vou então vir aqui em Exit, ele vai pedir para sair e salvar, ok, e agora sim eu estou reiniciando o meu computador com já o setup configurado para o boot. Agora eu vou fazer o processo de instalação. Nesse momento ele vai carregar o boot que está no pendrive lá,
tá? Então eu já coloquei o pendrive no computador, ele vai carregar o processo de boot desse pendrive e vai pedir para mim que eu selecione. No caso aqui eu tenho duas opções, eu tenho o Windows 10 Setup 64 bits e tenho também o Windows 10 Setup 32 bits. Então lembrando, no vídeo anterior eu mostrei como criar um pendrive genérico para instalação de sistemas Microsoft Windows 10, 32 bits e 64 bits. Então, por isso que nessa tela de boot ele vai solicitar que eu escolha qual sistema operacional eu quero instalar, ou 32 bits ou 64 bits. Então, nesse caso, como o meu CPU é 64 bits, a licença que eu tenho é 64 bits, então eu vou instalar os 64 bits, tá? Então, isso vai depender muito do sistema que vocês têm e do hardware que vocês têm, e justamente com a licença que vocês têm. Então vocês têm que terem noção aí de que tipo de licença vocês têm. Se vocês têm a licença 32 bits, 64, se o CPU de vocês é 32 bits ou é 64 também. Então vocês têm que verificar ou na embalagem do produto, ou de repente na uma etiqueta que venha, ou no computador, no notebook, embaixo, geralmente vem embaixo uma etiqueta, ele vai dizer ali se o sistema é o Windows 10 64 bits, e qual é a versão do Windows 10 que vocês têm ali, tá? Então vejam qual é a versão que vocês têm do sistema operacional antes de fazer esse procedimento aqui. Uma vez selecionado aqui nesse processo de boot, ele vai instalar aquela arquitetura ali. Então se você selecionar 64 bits, ele vai instalar 64 bits, 32 bits. Não tem como alterar depois do processo. Então, caso erre aqui o processo, você vai ter que refazer o processo de instalação com a arquitetura correta, tá? Então é muito importante esse passo, tá, gente? Então no nosso caso aqui, eu vou escolher 64 bits e vou apertar Enter. No momento que eu apertar Enter, ele vai começar a carregar logo aqui embaixo, ó, no monitor, ele vai começar a carregar então os arquivos de sistema para fazer o processo de instalação. Então essa etapa aqui é uma etapa que não demora muito, é alguns segundos, para começar a fazer então o processo de instalação, tá? Ele vai carregar um splash e ele vai carregar o sistema operacional para fazer a instalação. Diferentemente dos sistemas GNU Linux, eu não posso utilizar o sistema enquanto ele instala. Se tu pegares aí um vídeo de Ubuntu, Linux Mint, e o canal Projeto Root já disponibilizou o vídeo, você pode notar que eu tenho um desktop o qual eu posso utilizar no fundo. Nesse caso dos sistemas Microsoft Windows, eu não posso utilizar, eu faço um setup da instalação. Depois de concluída, aí sim eu posso fazer a utilização do sistema, tá? Então é uma dúvida aí que o pessoal acaba tendo também e acaba estranhando quando eu faço a instalação de um sistema Linux. Por que eu posso utilizar o sistema operacional no meio da instalação? É possível utilizar, navegar na internet, enfim. Então, tu pode utilizar ele enquanto tu faz o processo de instalação, mas já em sistemas Microsoft não é possível. Primeiro tu faz a instalação, depois tu utiliza o sistema operacional, tá? Então vamos lá. Nessa primeira tela, ele pergunta aqui qual é o idioma que eu quero instalar. Então, o idioma instalar, ele está selecionado português, então... selecionando o português, já ele identificou automaticamente o idioma. Também o formato e hora e moeda, então aqui ele já está, no caso, português Brasil. Então eu sei que o vídeo não está focando aqui para vocês, tá? Mas o intuito, tá, gente, não é focar as telas, é comentar a instalação, tá? Então quem quiser ver as telas pode ou simular em máquinas virtuais, ou então, até posso disponibilizar as imagens para vocês, do processo de instalação. Mas o foco aqui não é mostrar a tela da instalação, é comentar o processo de instalação. Então, se vocês forem fazer o processo de instalação, vocês vão conseguir seguir o que eu estou mostrando aqui para vocês, tá? Então, seguindo, então tem aqui idioma a instalar, já está português Brasil. Eu tenho aqui também formato de hora e moeda, está português Brasil também. E o teclado ou método de entrada está português Brasil ABNT. Então ele já detectou automaticamente, através do hardware que eu possuo, qual é o meu idioma, porque na instalação, lá no, na hora de criar o pendrive, já selecionei o idioma português como padrão. Então, se eu quiser, eu posso alterar o idioma aqui para outro, tá? Mas eu não recomendo. Se vocês quiserem criar um pendrive bootável no inglês, criem já o sistema lá no inglês para depois fazer a instalação no inglês, tá? Mas para usuário desktop,
que quer utilizar ele no seu computador em português, pode utilizar ele em português, cria o pendrive em português e faz a instalação em português. Caso queira utilizar em outro idioma, no processo de criação do pendrive, selecione esse idioma que vai fazer a instalação, tá ok? Então vamos lá. Então, após eu verificar essas informações, eu vou clicar logo aqui embaixo, tem um avançar. Então eu vou clicar no avançar para ele prosseguir com a instalação, tá? Então vamos clicar em avançar. Nessa próxima tela, ele dá duas opções, tá gente? Então aqui, bem no centro, ele tem a opção de instalar. E logo abaixo aqui, ele tem a opção de reparar o computador. Então nesse caso aqui de reparar, quando eu já possuo um sistema operacional Microsoft Windows 10 instalado e por algum motivo ele apresentou problemas. Então eu posso utilizar a opção de reparar o computador e aí eu posso fazer lá toda uma pré-instalação em cima do mesmo sistema operacional. Tá? Ele vai corrigir algumas falhas ou algumas atualizações que por algum motivo ficou trancada e não conseguiu realizar a atualização. Então essa opção aqui, ela pode ser útil para esses casos. Mas no caso agora da instalação inicial, eu vou clicar em instalar agora, tá? Bem no centro. Então ao clicar nessa opção, ele vai carregar então um splash, onde ele vai dar a instalação está sendo iniciada, e aí ele vai começar a fazer o processo de instalação do sistema operacional. A primeira coisa que ele vai solicitar para vocês é uma chave de produto, tá? Nessa tela aqui que aparece bem aqui no centro, ele não tá focando aí para vocês, tá gente? Mas é uma tela, eu vou tentar colocar uma print, tá? Vou deixar um tempo para tentar colocar uma print da tela que aparece ali, tá? Essa aqui é importante vocês visualizarem aí. Então aqui ela está pedindo a chave do produto para ativar. Então nesse caso, como nós estamos instalando um produto num outro computador, não foi do mesmo, ele não carregou essa chave, tá, do outro equipamento. Então eu preciso inserir essa chave aqui. No caso, como eu tenho a chave do Windows 10, mas não é a mesma computador que eu gerei, eu vou inserir ela depois, eu vou fazer o processo de ativação depois da instalação, tá? O que é permitido, tá? Se eu não fizer a ativação do produto no processo de instalação, eu consigo mesmo assim utilizar o sistema operacional de maneira que ele vai ficar me avisando que não foi ativado, mas eu posso fazer a utilização do sistema operacional normalmente. Nesse caso, ele tem essa tela onde logo aqui embaixo tem a opção de não tenho a chave do produto, ou seja, eu vou utilizar uma chave posterior. Então eu vou continuar com a instalação do sistema operacional, mas vou utilizar uma chave de produto posteriormente inserida nele. Então eu vou mostrar para vocês depois aonde que eu posso inserir essa chave de produto. Eu vou clicar nessa opção. Então logo em seguida ele vai exibir aqui nessa outra janela quais as versões de sistema operacionais nós vamos utilizar no processo de instalação. Então nós temos aqui o Windows 10 S, nós temos aqui o Windows 10 Home, nós temos aqui o Windows 10 Home Single Language, ou seja, apenas uma linguagem, no caso português, que foi selecionado no processo de criação do pendrive, o Windows 10 Education, o Windows 10 voltado para a área de educação e o Windows 10 Pro, que é a versão do Windows voltado para corporativo. Então quem tem empresa necessariamente tem que instalar a versão Windows 10 Pro, tá? Então se tu tem uma licença de Windows 10 Home dentro de uma empresa, tá muito errado. Se por acaso existir auditoria da Microsoft, você vai ser notificado por estar em desacordo com a Microsoft. Então é muito importante que você, como empresário, tenha o sistema correto. Se você tem um sistema Windows Pro dentro de uma empresa, está corretíssimo. Se você tem um sistema Windows Home dentro de uma empresa, está muito errado, tá? Então, já houve casos de empresas serem notificadas e pagarem uma multa bem cara por utilizar software que está em desacordo com a Microsoft, tá, gente? Então, tome muito cuidado aí no âmbito corporativo para utilizar as licenças corretas. Feito isso, então, eu vou selecionar o sistema que eu for instalar. Então, no caso, o que eu tenho a licença é Windows Home Single Language. Então, eu vou selecionar esta opção. Então, selecionei a opção de Single Language. E vocês podem ver que a arquitetura está em 64 bits. Então,
Tá corretíssimo aqui. Eu tenho a licença para o Windows Home Single Language 64 bits e no processo de instalação eu selecionei esta opção. Tá? Então depois eu vou clicar em avançar. Depois de clicar em avançar, ele vai mostrar os termos e licença aplicável, que são toda aquela parte que mostra as licenças do software. Então é interessante vocês darem uma lida nos termos. Então se vocês estiverem de acordo com os termos, vão clicar em aceito os termos de licença e avançar, tá? Eu vou fazer um parênteses aqui sobre esse acordo da Microsoft, né, esse termo da Microsoft, onde vocês podem solicitar, caso queiram comprar um equipamento, tá? E esse equipamento ele já vem com o sistema Microsoft Windows instalado e vocês não querem utilizar ele, vocês querem instalar um Linux, vocês podem não aceitar esse acordo na hora da instalação inicial. Então quando você receber o equipamento em casa, você vai abrir, retirar ele da caixa, ligar, e na hora de ligar ele, ele vai fazer essa pré-instalação e aí você não vai concordar com esse termo. Quando você fizer isto, ele vai gerar uma chave e esta chave que é gerada, você vai ligar para o fabricante e vai solicitar o reembolso desse valor do produto. No Brasil, não pode ser feito compra casada. Então, quando tu compra um hardware, tu não é obrigado a aceitar o software que vem dentro dele. Então, existem muitos casos que as pessoas acabam solicitando reembolso e recebem. Leva aí 30, 60 dias para receber esse reembolso, mas se tu quiser comprar um equipamento e instalar um Linux, por exemplo, ou uma versão anterior ao sistema operacional que veio, você pode fazer essa opção. Para que isso aconteça, você não pode aceitar os termos de licença nenhuma vez. No momento que você aceita esses termos, ele passa a não gerar mais essa chave. Então, você só pode usar isso uma única vez, e essa uma única vez é no processo inicial de instalação. Então, mesmo que eu não aceite os termos agora aqui, eu não vou conseguir gerar essa chave para solicitar lá para o fabricante. Porque essa aqui não é uma versão do software que veio junto com o sistema operacional. Eu adquiri a licença fora, então não tem essa opção. Mas quando tu compra um equipamento, é chamado de Windows, no caso da Microsoft, Windows OEM. Ele já vem embutido no hardware. Então, nessas versões de Windows, tu podes não aceitar as licenças, recusando ela, e aí ele gera um é como se fosse um protocolo, é um número que você vai anotar aquele número e vai ligar para o fabricante ou para a Microsoft e solicitar, então, o reembolso desse valor. Vai dizer que, olha, eu não quero utilizar a licença de vocês, eu não vou utilizar o software de vocês e eu quero ser ressarcido do valor que eu paguei por isso. E aí você vai aí ter um protocolo ou do fabricante ou da Microsoft e eles vão solicitar os teus dados bancários e vão então te depositar esse valor, esse reembolso do software que você acabou de comprar juntamente com o hardware. Então preste atenção, se você quer utilizar outro sistema operacional, está aí a dica para você pedir então o seu reembolso do sistema Microsoft Windows 10. Tá? Isso pode ser feito com outros sistemas operacionais também, mas lembrando, na primeira utilização, no primeiro momento que você retira ele da caixa e liga, você tem que fazer isso. Se você aceitar e depois quiser fazer isso aí, ele não vai gerar esse protocolo. Tá? É como se tu tivesse aceito. Tu vai aceitar essa licença e ele não vai gerar esse protocolo para pedir um reembolso. Tá ok, pessoal? Então, vamos seguir então com a instalação. No caso, aqui eu vou aceitar o contrato, então eu cliquei aqui em aceito os termos de licença e vou clicar logo aqui em avançar. Então, ao clicar em avançar, ele faz duas perguntas. Eu posso clicar em atualizar, instalar o Windows e manter arquivos, configurações e aplicativos, ou no caso, eu posso personalizar, que é instalar apenas o Windows. Então, esse aqui, a segunda opção, seria a opção correta no caso de uma reinstalação do sistema operacional. A primeira é só se eventualmente der algum tipo de problema, tu vai selecionar essa primeira opção e vai executar todo um pré-setup, e ele vai corrigir todo o registro do Windows, os softwares instalados, mas no nosso caso, como não tem nada instalado no nosso HD, eu vou mostrar para vocês agora, tá? Que eu zerei o HD para mostrar o processo de instalação para vocês. Então, nesse caso,
eu vou usar esta opção aqui, a segunda opção, que é personalizada, instalar apenas o Windows. Notem que o meu HD ele é exibido aqui na tela e eu não tenho nada, nenhuma partição, eu zerei. Então nesse processo de instalação, tá gente, eu já estou pressupondo que vocês têm um backup de todas as informações de vocês. Então eu não estou mostrando aqui como fazer um backup do sistema operacional, eu só estou mostrando a instalação do sistema operacional. Então eu estou pressupondo que você fez um backup de todos os seus dados e informações anteriormente à instalação, para evitar de perder os seus dados. Então eu não vou mostrar aqui o processo de backup, você pode usar a ferramenta que melhor lhe agradar, ou fazer manualmente, copiando num pendrive, num HD externo, ou mandando para nuvem, ou mandando por e-mail, enfim. Aí você que vai determinar o tipo de backup que você quer utilizar. Esse vídeo em questão, o propósito dele é mostrar o processo de instalação do sistema, tá? Então que fique bem claro e que fique esse disclaimer aqui pro pessoal depois dizer: ah, eu fiz como tu me mostrou e eu perdi os meus dados. Sim! Dessa maneira você vai perder os seus dados. Então antes de perder os seus dados, você faça backup e aí então faça o processo de instalação, tá ok? Então vamos lá. Ao selecionar aqui este HD, eu tenho diversas opções aqui na minha tela de escolha do HD. Eu vou executar essa instalação utilizando o meu HD inteiro, eu não vou particionar ele. Tá? Você poderia particionar o HD em diversos pedaços menores e utilizar um pequeno pedaço para a instalação do sistema operacional. Nesse caso eu vou utilizar o HD inteiro, que é um HD de 500 GB, para fazer a instalação do sistema operacional como todo. Então eu não vou particionar o meu disco. Então você poderia selecionar, por exemplo, 100 GB para o sistema operacional e o restante para dados. Nesse caso aqui da instalação, eu vou fazer uma instalação com um disco completo. Tá? Então eu não vou particionar, eu vou pegar o HD de 500 GB e instalar todo ele para o meu sistema operacional, tá? Então ele não vai ocupar os 500 GB, eu só não vou dividir esse HD, eu só vou utilizar ele como um todo. Ele vai usar aí por volta de 30, 40 GB para depois deixar livre, para deixar disponível o restante, mas em apenas uma partição, em uma parte o HD, tá? Então vamos lá. Então nesse caso eu posso clicar em novo para ele gerar uma série de partições do próprio sistema Microsoft Windows. Quando eu clicar em novo, ele vai perguntar logo abaixo qual é o tamanho que eu quero. Então se eu não dividir o meu HD e apenas clicar em aplicar, ele vai fazer um particionamento automático. Então quando eu clico em aplicar, ele está perguntando, pô, para assegurar que todos os recursos Windows funcionaram corretamente, talvez o Windows crie partições adicionais para os arquivos de sistema. Então nesse caso, ele vai gerar algumas partições adicionais para que o sistema operacional crie a partição de boot, a partição de system recovery. Isso é padrão dos sistemas Microsoft, tá? A partir do Windows 8, isso já foi definido como padrão, até o Windows 7 não era, tá? Então a partir do Windows 8, eles já criaram esse mesmo sistema de instalação de sistemas GNU Linux. Então, se você reparar nos GNU Linux, todos eles têm esse processo lá na instalação que tu pode dividir para o barra, para o home, para o TMP, para o boot. E aqui agora no Windows eles criaram essa mesma técnica, digamos assim, para fazer esse processo de instalação. Então ao selecionar essa opção de novo, eu selecionei todo o meu disco e ele está dizendo que ele vai criar algumas partições adicionais. Eu vou clicar em OK e ele vai gerar então aqui algumas partições. Notem que ele está nesse momento fazendo esse procedimento, ele vai demorar alguns segundos, que é um HD de 500 GB, e logo vocês vão reparar que ele criou uma unidade de recuperação de 499 MB, tá? Quase 500 MB aí, onde ele tem espaço livre 482 MB inicial. Uma segunda partição de 100 MB, que é onde vai ficar o sistema de boot. Uma outra partição de 16 MB, onde ele vai deixar reservado para o System Recovery, para que ele consiga gravar as informações aonde ele vai buscar os dados, os metadados da tua instalação. Então essa partição de 16 MB só serve para isso, tá gente? A de boot é essa onde ele diz que é sistema, tá? Ele troca aqui de sistema, mas na verdade a tua partição onde vai ficar o teu sistema é a maior, a de maior tamanho, é a unidade 04, que é a que tem o maior tamanho. Então aqui está primário, 465 GB
disponível para a instalação do sistema. Então é nessa partição aqui que ele vai fazer o processo de instalação. Então eu vou apenas clicar em avançar e ele vai começar a fazer esse procedimento de instalação. Então vamos lá. Ao fazer esse procedimento, então ele vai ler o pendrive e passar para o meu HD todas as informações do meu sistema operacional. Então ele vai executar um instalador, onde esse instalador ele vai criar todas as pastas, subpastas, arquivos, DNLs, registro de Windows, tudo isso ele vai preparar para que quando eu reinicie o computador novamente, eu não precise mais utilizar um pendrive e ele carregue o sistema operacional para que eu possa fazer a utilização dele. Tá? Esse procedimento aqui, ele pode levar alguns minutos, aí acredito, dependendo do computador, que é de cerca de 10 a 15 minutos, pode levar um tempo a mais, pode levar um tempo a menos. Então eu vou esperar ele terminar e quando ele terminar eu retorno aqui com vocês, tá ok pessoal? Então vamos lá. Então pessoal, ele está acabando agora aqui o processo de instalação. Assim que ele terminar, ele vai reiniciar o computador para seguir então o processo de instalação. Esse processo ele instala apenas a parte principal do sistema operacional e depois que ele reinicia, ele faz o processo conclusivo. Então ele vai terminar de instalar o sistema operacional, ele reinicia o computador para dar seguimento no processo de instalação, o que já está acontecendo logo agora. Note que eu não vou precisar entrar no setup para selecionar o boot, tá? Ele já vai identificar que já foi instalado o sistema operacional e aí então vai carregar diretamente o sistema operacional que foi instalado. Caso não ocorra isso no seu equipamento, você vai ter que entrar no setup e alterar aquela ordem, colocar a ordem primeiro do HD e depois pode até remover o pendrive, não vai ser mais necessário a utilização do pendrive. Então nesse momento, como ele faz o primeiro setup, a primeira instalação, ó, então ele vai verificar o disco para ver se não tem nenhum tipo de problema no disco que foi instalado, tá? Isso aí é padrão acontecer no processo de instalação. Tá? Essa tela aqui da ASUS, ela já identificou o meu hardware, então ela já identificou que é um sistema operacional Windows 10 com a placa-mãe da ASUS, tá? Que eu tenho uma ROG, tá? Uma ASUS para gamer. Tá? Então ele já identificou aqui o símbolo e já colocou no splash do Windows. Isso é padrão acontecer com hardwares específicos, como hardwares da Dell, da ASUS, de outras marcas, isso vai acontecer também. Vai colocar o logo da marca ali, tá? Então é padrão acontecer. E aqui ele já está carregando o sistema operacional para fazer o término da instalação. Então não se assustem que isso é padrão acontecer. Esse reboot que ele faz para terminar, tá? Isso é bem comum acontecer. Então nesse momento ele já está iniciando os serviços, ó, o processo de inicialização dos serviços de instalação para concluir esse processo de instalação. Então ele está preparando os dispositivos agora para concluir esse processo de instalação. Então esses dispositivos é teclado, mouse, webcam, o som, o vídeo, a rede, tudo isso aí ele está preparando no processo de inicialização. Então esse processo onde ele faz ali uma primeira varredura no teu sistema operacional e o que ele tiver de driver disponível no próprio instalador ele já vai deixar instalado. Então a facilidade do Windows 10 em relação aos seus antecessores é justamente porque ele detecta o maior número de hardware disponível no mercado, já praticamente entrega um sistema pronto para utilizar. Em casos específicos, tu precisa fazer atualização de driver, tu precisa baixar um driver, mas a grande maioria de drivers disponíveis no mercado ele já reconhece. Então isso aí é bem importante em relação ao Windows 7, Windows XP, que não tinha um grande número de drivers já reconhecidos na instalação. Tá? Isso por enquanto. Vai passar alguns anos, os hardwares vão sendo atualizados, né? Vão sendo criados novos dispositivos, então aí o Windows para de detectar, mas até o momento ele detecta basicamente todo o meu computador ele detectou, tá? É claro que se tu tem um notebook, se tu tem um equipamento um pouco diferente do mercado, isso não vai ser visto dessa maneira. Tu vai precisar realmente baixar o driver em outro computador, tu vai baixar o driver que é o software que faz aquele hardware funcionar. Então tu tem, por exemplo, uma webcam, se ela só funciona se tiver o driver para instalar no computador, aí ele vai reconhecer aquele hardware como um hardware de webcam. Caso contrário, ele não vai reconhecer o hardware, então ele vai ficar um dispositivo desconhecido no sistema. Então tu precisa baixar o driver e instalar o driver, tá? Então aqui ele está preparando-se, é exatamente nessa parte
que ele vai carregar uma splash, tá? Uma tela, onde ele vai te dar opções para te personalizar a tua instalação. Então é só aguardar que ele vai terminar. Esse procedimento aqui pode ser um pouco mais rápido quando tu tem SSD. Quando tu tem um HD, ele torna um pouco mais lento, tanto o processo de instalação quanto o processo de personalização. Então, quem tem SSD, esse procedimento aqui é muito mais rápido, tá, gente? Então, nesse momento agora, ele vai carregar essa tela que eu comentei com vocês, onde eu consigo personalizar o meu sistema operacional. Então, ele está fazendo aqui todo um carregamento do sistema operacional inicialmente, onde aqui eu vou fazer todo o processo de personalização, como conta de usuário, se a minha conta vai ser online ou offline. Então eu posso utilizar uma conta Microsoft ou eu posso utilizar uma offline, tá? Então vai depender muito do caso, vai ser melhor utilizar uma online, e dependendo do caso vai ser melhor utilizar uma offline, tá? Nesse caso eu vou mostrar para vocês a instalação e configuração de uma conta offline, tá? Se você tem uma conta Microsoft, você pode utilizar ela online e aí sincronizar com todos os seus contatos, toda a sua rede sociais, tudo ali. Mas eu vou utilizar nesse momento uma conta offline para fazer a utilização do sistema operacional. Então a primeira coisa que ele mostra aqui, ele pergunta, vamos começar com a região, isso está certo? Então ele está perguntando se a região Brasil que é a selecionada está correta. No nosso caso aqui está correto, então eu vou deixar selecionado no Brasil e vou clicar em sim. Ao clicar em sim, ele vai então carregar. A próxima pergunta é sobre o teclado, então ele está perguntando se o layout selecionado está correto. No caso aqui ele selecionou português, Brasil, ABNT. Eu ainda posso selecionar ABNT2 caso eu tenha o C cedilha no teclado. Eu tenho a tecla C cedilha no teclado, então eu vou selecionar ABNT2 e vou clicar em sim. Agora ele pergunta se eu quero adicionar um novo layout de teclado. Então nesse caso, se eu tiver um outro idioma ou um outro layout, eu posso selecionar agora nesse momento na instalação. No caso eu não quero, eu só vou clicar em pular, tá? Então eu só vou deixar apenas um idioma e um teclado instalado. Então vamos lá, pular. Nesse momento agora ele vai pedir para configurar a rede, tá? No caso, como eu possuo já um cabo conectado no meu equipamento, ele já vai detectar a minha rede por cabo e não vai solicitar as informações de rede sem fio. Mas no caso de você não estiver com o cabo de rede conectado no computador, ele vai identificar aqui a sua placa de rede sem fio, caso você tenha, e vai solicitar para você conectar numa rede Wi-Fi do seu conhecimento. Então, nesse caso não foi necessário porque ele já está com o cabo de rede conectado no computador. Agora aqui ele pergunta se eu quero entrar com uma conta Microsoft, o que eu acabei de comentar com vocês. Então nesse caso eu não quero, então eu vou utilizar aqui uma conta offline. Então nesse canto aqui eu tenho a opção de usar conta offline. Então vai ser, neste exemplo eu vou utilizar uma conta offline. Você poderia utilizar uma conta online normalmente, bastaria preencher o e-mail, o telefone aqui ou o Skype, para que ele possa localizar a sua conta online. No caso do vídeo eu vou usar uma conta offline, então eu vou selecionar aqui conta offline e aí ele vai pedir que eu informe o usuário que eu quero adicionar. Então ele vai solicitar agora aqui, ó, ele pergunta novamente se eu quero entrar com uma conta online. No caso não, então eu vou clicar em não e agora sim ele vai pedir, vai solicitar agora que eu digite o nome de usuário. Então no caso aqui eu vou digitar Diego Costa. Vou digitar aqui o nome do usuário, eu coloquei Diego Costa e vou clicar em avançar. Ao clicar em avançar, ele está pedindo que eu coloque uma senha, então eu vou cadastrar uma senha aqui, teste 123, e eu posso verificar qual foi a senha digitada quando eu clico nesse ícone aqui, ó. Ó, tá aqui, teste 123. Essa aqui foi a senha que eu coloquei para o usuário Diego Costa. Tá, ela não existe, eu tô criando esse usuário com uma senha teste 123. Próximo passo, eu vou clicar em avançar. Então ele pede para que eu confirme essa senha. Então eu vou clicar aqui na confirmação de senha e digitar teste 123, porque foi a senha que eu acabei de escolher. Então ao clicar em avançar, ele vai então pedir para que eu coloque uma dica de senha. Então isso aqui serve para que eu possa recuperar essa senha caso eu acabe esquecendo, caso eu tenho anotado e perdido, enfim, você sabe para que serve, né? Então eu vou botar aqui teste e vou clicar em avançar. Agora ele vai então preparar essa conta de usuário
e aí vai deixar tudo certinho para que eu possa usar, tá? Mas para isso, ele pergunta se eu quero tornar a Cortana um assistente pessoal. Então, aqui eu posso definir ela como sim ou como não, tá? Então, no caso, eu não vou utilizar a Cortana, então eu vou clicar em não. Se você for utilizar a Cortana, você tem que selecionar sim. Depois ele pergunta para que eu configure a minha privacidade. Aqui nessa opção você vai selecionar as opções que você quer desativar. Tem a localização, anúncios relevantes, reconhecimento de fala, experiências personalizadas com dados de diagnóstico. Então você vai selecionar aqui as opções que melhor se enquadram no seu perfil de uso, tá? No momento eu só vou aceitar, mas eu não vou desativar nada para mostrar para vocês a instalação padrão, tá? Então vamos lá, vamos aceitar. E agora ele está concluindo a instalação, tá? Então, olá. Agora ele vai dizer que está preparando tudo para você, ou seja, nesse momento ele está terminando o processo de instalação com as informações que nós selecionamos ali ou preenchemos. Então ele está criando o usuário, criando a estrutura de pastas dos meus documentos, dos dados do usuário. Então todas essas informações que nós selecionamos no processo é nesse momento que ele está fazendo. Anteriormente ele faz toda a instalação, é a cópia do pendrive para dentro do computador. Aí agora ele está pegando o que está dentro do computador e está deixando personalizado com o usuário que vai utilizar, tá? Esse momento aqui ele leva alguns minutos, dependendo do computador, pode levar aí até 5 minutos. Se tu tem SSD é muito mais rápido. No caso do computador que eu estou utilizando, ele é um computador que não possui SSD no momento, eu estou usando um HD mesmo, um disco. Então ele é um pouco mais demorado, mas não é tanto assim, é uma média aí de 5 minutos para fazer esse processo aqui. Vamos aguardar então o término desse processo. Então ele acabou de fazer o processo de instalação, agora eu já posso utilizar o computador normalmente. A partir deste momento ele já está com todas as informações necessárias para que eu possa utilizar. Então a primeira coisa que eu aconselho a verificar é se ele já tem rede. No caso, eu já possuo rede no computador, então eu já tenho navegação na internet. Caso eu precise instalar algum driver que não tenha sido instalado no processo da instalação do sistema operacional, eu posso fazer porque agora eu tenho rede, tá? Caso isso aconteceu com você, eu recomendo que você vá no site do fabricante do seu computador e baixe o driver de lá. Existem algumas ferramentas que reúnem milhares e milhares de drivers, tá? Essas ferramentas são úteis, porém eu não recomendo, porque são ferramentas que não vêm com as versões mais atualizadas do driver. Eu recomendo que você acesse o site do fabricante do seu equipamento e baixe de lá a atualização mais recente para o hardware que você tem. Então, se é um equipamento da marca Dell, da ASUS, vá no site da Dell, da ASUS, ou da HP, ou do fabricante que você tem e baixe de lá, tá? Então, não recomendo por questões de drivers desatualizados, a utilização de ferramentas que agregam diversos inúmeros drivers ali de dispositivos. Eles são úteis quando tu tem diversos equipamentos que tu quer instalar, então tu baixa essas ferramentas para utilizar em diversos equipamentos. Mas quando é o teu, quando tu quer instalar ele com a versão mais atual, eu recomendo que tu baixe do site oficial, tá? Agora eu já tenho o meu sistema operacional funcionando. Eu vou fechar aqui o Microsoft Edge, que é um navegador padrão na instalação. Eu posso alterar ou instalar um outro, tá? Então vou fechar ele. E agora eu tenho aqui o meu sistema operacional funcionando já com o Windows 10 instalado, tá? Uma última coisa que eu vou mostrar para vocês aqui é a questão do licenciamento, tá, gente? Então, no momento que eu instalo ele, ele está funcional, mas ele não está ativado, ele não está com a chave do sistema. Então, eu posso digitar aqui na barra painel de controle. Ele vai abrir o painel de controle e eu posso vir aqui em sistema e segurança. Depois clicar em sistema. Vocês vão notar que ele vai apresentar essa tela aqui, tá? Que é o do painel de controle sistema e segurança sistema. E eu posso alterar a chave do produto logo abaixo, tá? Então lá, o Windows está ativado. No caso, como eu possuo a licença do Windows Home Single Language, quando eu fiz o processo de instalação, ele já detectou esse Windows, porque ele está setado na BIOS do computador, e ele já preencheu aqui
com o Windows ativado. No caso de vocês aí, se não aparecer essa opção, vocês vão clicar em alterar a chave do produto. E aí ele vai mostrar agora aqui uma janela. Ó, confirmei aqui, ele vai mostrar uma janela onde eu posso agora inserir uma nova chave de produto. Então aqui nessa janela é que eu vou preencher a chave do produto que eu adquiri. Então eu vou pegar ali o manual, vou pegar uma etiqueta que venha com a chave do produto e vou colocar aqui nessa opção. Tá? Uma dica que eu dou para vocês, caso vocês queiram fazer esse processo de ativação do Windows e não conseguir alterar a chave do produto, eu vou deixar na descrição do vídeo o 0800 da Microsoft. Tá? Eu já tive problemas em uma instalação onde eu tinha a chave do produto e eu fui inserir ela no computador, no processo de instalação, e ela dava como Windows, que a chave estava incorreta. Eu liguei para a Microsoft, informei a chave, foi gerado um protocolo e eles me forneceram uma outra chave. Tá? Então, tem pessoas que têm problema na ativação porque reinstalaram diversas vezes no mesmo computador. Ele tem um número válido, vai depender do tipo de licença que tu tem, pode ser 50 vezes, 200 vezes, depende muito, mas tu tem um número finito de possibilidades de instalação, de vezes que tu pode utilizar a mesma chave. Então esse número é justamente para coibir a pirataria, tá gente? Então, mas se você tem, você não perde a sua licença, você vai ligar para a Microsoft. A Microsoft vai verificar que é realmente o mesmo computador que está sendo utilizado. A Microsoft vai te fornecer uma nova chave de produto, tá? Que valide aquela tua instalação. Então, não é uma nova chave de Windows, não é um novo ativador do Windows. É apenas quando ele gera esse erro, ele vai gerar ali, preencha um valor, uma chave de 25 caracteres. Então, esse 25 caracteres é que a Microsoft vai te fornecer novamente, tá? Então, é caso, só quando dá problema na ativação que isso é necessário. Caso contrário, basta preencher a chave do produto aqui e aqui ele informa que ela pode estar no DVD, no USB, no próprio manual de instruções. É muito comum vir no manual de instruções ou uma etiqueta, se é um notebook, ele vem uma etiqueta embaixo, então ali vai estar a chave desse produto. Então aqui é o processo de ativação, tá? Depois clicar uma vez aqui, preencha o valor com a chave que vocês vão obter e clique em avançar, ele vai fazer o processo de ativação, tá? Então, vou cancelar, fechar e fechar aqui. Então, gente, para o vídeo de hoje era isso que eu tinha para mostrar para vocês. É uma parte comentada da instalação, não é apenas o processo de instalação em si. Eu acho que essa parte comentada pode auxiliar vocês de alguma maneira, não só o processo de instalação do sistema Microsoft Windows. Eu vou deixar na descrição do vídeo alguns links para vocês. Se vocês acharem necessário, deem uma olhadinha ali nos links na descrição, que vai ter informações úteis sobre esse processo de instalação, tá? Então, se você gostou do vídeo, eu recomendo que você se inscreva no nosso canal. Então, clique ali em inscrever-se. Clique no sininho para que o YouTube possa notificar você quando sair vídeos novos no canal. E, é claro, curtir e compartilhar os nossos vídeos, tá, gente? Então, deixe nos comentários aí se gostou do vídeo e qual sistema operacional que você gostaria que eu instalasse e comentasse para vocês o processo de instalação, tá? Diferentemente de apenas uma instalação, esse tipo de vídeo ele tem o objetivo de comentar o processo e passar a minha experiência para vocês, o meu ponto de vista para vocês. Não é simplesmente aprender a instalar o Windows nesse caso, é passar algumas informações que muitas vezes não são exibidas, não são mostradas em diversos tutoriais na internet. Então por isso que eu criei essa leva de vídeos de mostrar como instalar um sistema operacional, como no meu ponto de vista eu instalo um sistema operacional, quais ferramentas que eu utilizo e quais os métodos que eu abordo para fazer a instalação, tá? Se você gostou aí, quer ver outros vídeos desse mesmo segmento, coloque nos comentários ali, diga qual o sistema operacional que você gostaria que eu instalasse e comentasse aí para vocês, tá ok, pessoal? Então, vejo vocês no próximo vídeo, um abraço e valeu!